Olá, pessoal! Bom, nessa videoaula eu vou dar continuidade a mais uma peça do jogo 5, tá? Que agora a gente já tem a aula aí da capa do liquidificador, da capa da batedeira, agora a gente vai fazer a capa da cafeteira, tá bom? Eu vou usar aqui o mesmo material, tá? Agulha número 3,5. Lembrando que se você tiver o ponto muito apertado, utilize a agulha número 4, tá bom? Senão, não dá certo. Não, você vai fazer, vai ficar pequeno e apertado, tá? Vou fazer aqui, ó, com o barbante, o fio número 4, cru, e com o fio número 4, lilás, tá? Que foi as cores que a minha cliente escolheu. Um grande beijo pra Ana Gamito, que é a minha cliente. Bom, a gente vai iniciar aqui com o fio cru. A gente vai iniciar com 18 correntes, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Vou colocar 20, tá? 18, 19, 20. Mais três para virar. Agora, a gente vai na quarta e vamos fazer ponto alto em cada correntinha que a gente acabou de fazer, ó. Tá? Então, cada correntinha dessa, a gente vai pôr um ponto alto. Vamos ficar aqui 20 pontos altos, certo? Vou fazer até o final e retorno pra gente continuar. Cheguei aqui no final, tá? Agora, aqui, a gente vai fazer mais quatro pontos no mesmo lugar, tá? Um, dois, três, quatro, que é o aumento, tá bom? E mais um, que é o ponto que a gente vai iniciar, tá bom? Então, agora, a gente vai voltar aqui fazendo ponto sobre ponto, tá? Ó, dois, três, e assim a gente vai indo, até chegar lá na outra ponta, tá? Então, vamos lá. Cheguei aqui no final, então agora a gente vai colocar mais quatro pontos, que é os aumentos aqui, tá? Ó, dois, três e quatro, certo? Agora a gente vai fazer o ponto rede. Então a gente vai subir aqui com quatro correntes, vamos pular um ponto no próximo ponto alto. Uma corrente por um ponto no próximo. E assim a gente vai fazer até chegar aqui aonde a gente tem os aumentos, tá? Vamos lá. Cheguei aqui onde tem já os quatro aumentos aqui, ó. Um, dois, três e quatro. Então, agora, a gente vai fazer dessa forma. Uma corrente. Vamos aqui fazer um V. Ponto alto, corrente, ponto alto no mesmo lugar. Corrente de separação, no próximo mais um V. Ponto alto, corrente, ponto alto. Novamente, ponto alto, corrente. Peraí, gente, deixa eu arrumar aqui, tá? Focando lá. Ó, novamente, corrente de separação. Vão dar quatro Vs, tá? Ponto alto, no mesmo lugar. Corrente. Ó, a gente já fez três. Agora o último. Quatro vezes, ó. Ponto alto, corrente, ponto alto. E corrente. Agora a gente vai fazer normal, pulando um ponto, ó. Certo? Até chegar lá na outra ponta novamente. Então, eu vou fazer aqui até chegar lá. Quando chegar lá, eu retorno. Cheguei aqui na outra ponta, agora a gente vai fazer uma corrente e no próximo aqui, ó, sobraram, aqui ainda é o primeiro, tá? Ó, tem um, dois, três, quatro, que são aonde a gente vai fazer os Vs, tá? Então, em cada ponto a gente faz um V de ponto alto, corrente, ponto alto. Corrente de separação faz o próximo V. Ponto alto, corrente, ponto alto. Faz uma corrente. Ponto alto, corrente, ponto alto. Uma corrente, ponto alto, corrente, ponto alto.
E corrente, vamos fechar aqui na terceira corrente com ponto baixíssimo. Agora, essa carreira aqui vai ser inteira de pontos altos, tá? Então, a gente vai fazer assim, ó. Ponto alto em cima de ponto alto, então, três correntes. Ponto alto no espaço, ponto alto em cima de ponto alto. Ponto alto no espaço, ponto alto em cima de ponto alto. Vou fazer isso até chegar no primeiro G, tá? Então, vamos lá. Cheguei aqui. Então, aqui dentro do primeiro espaço do V, a gente vai colocar dois pontos altos. Em cima do ponto alto, ponto alto. E dentro do espaço entre um V e outro, a gente coloca. Deixa eu só confirmar se é um ou dois, gente. Só um minutinho. É dois, tá? Então, em todos os espaços aqui, a gente vai colocar dois pontos altos. Tá vendo? Todos os espaços da corrente. E a do V, de um V e outro, ó. Tá, ó, é espaço, então a gente coloca dois pontos altos. Ó, ponto alto em cima de ponto alto, no espaço, dois pontos altos. Ponto alto, dois ponto alto. Pronto, cheguei aqui onde não é. Ah, não, tem mais um V, gente. Aí, a gente vai fazendo até chegar aqui no último V, ó. Cheguei aqui no último V. Aqui ainda vai ser dois pontos altos. Quando eu acabar o V, ó. Acabei o V aqui, ó. Agora, aqui vai ser somente um ponto alto. Ó. Em cima do ponto alto e um no espaço. Até chegar lá na outra volta. Na outra volta, a gente vai fazer a mesma coisa, tá? Vou fazer outra volta e retorno. Bom, finalizei. Agora, a gente vai fazer uma carreira. Meu bichinho caiu aqui. Ó, subir uma carreira de ponto rede de novo, tá? Sobe quatro correntes, pula um ponto. Ponto alto, uma corrente, pula um ponto, ponto alto, uma corrente. Isso a gente vai fazer até chegar lá na volta. Chegar na volta, a gente vai ter que dar uma diminuída, tá? Por quê? Porque tem que dar uma fechada. A gente vai começar a descer o nosso ponto, tá? Então, a gente vai indo, ó, até chegar lá. Ó, chegando já aqui, ó. Cheguei. Então, aqui, ó, a gente vai pular dois ao invés de um. Um ponto, uma corrente, ponto alto. Vamos pular dois. Uma corrente, vamos pular um só. Uma corrente, vamos pular um só. Uma corrente, vamos pular dois. Uma corrente, vamos pular dois. Uma corrente, vamos pular um só. Uma corrente, vamos pular um só. Uma corrente, vamos pular dois, certo? Então, ó, já deu uma diminuída. Novamente, a gente vai fazer a mesma coisa aqui, ó. Aqui a gente pulou um, e agora a gente vai pulando um, certo? Até chegar lá na outra ponta. Na outra ponta, a gente faz isso de novo, tá vendo? O que que eu fiz, ó? Pulei um, aí depois pulei dois, pulei um, pulei um, pulei um, pulei dois, pulei dois, pulei um e fui pulando um, certo? Então, a gente vai fazer a mesma coisa para outra volta, tá? Vou fazer e retorno, porque a gente já vai começar o outro ponto. Terminei aqui, agora a gente vai fazer assim, uma corrente, ponto baixo no espaço, uma corrente. Vamos pular esse ponto alto, vamos no próximo ponto baixo. No próximo espaço, ponto baixo, no ponto alto, uma corrente. Então, é esse é o ponto, é ponto baixo, dois pontos baixos, uma corrente, tá? Ó, dois pontos baixos, uma corrente, dois pontos baixos. Sempre um ponto baixo no espaço e um em cima, ó, tá? Certo? Aí, aqui, para não ficar muito, aqui a gente sempre faz assim, um, dois, três, quatro. No quinto, a gente inverte, faz ponto
baixo em cima do ponto alto e um no espaço. Corrente, pula esse ponto alto, vai no espaço e faz dois pontos altos, normal. Só para dar uma diminuída, tá bom? Ó, ponto baixo. Isso aqui, gente, não tem o lugar certo, tá? É, vocês têm que diminuir um pouquinho, porque senão, quando a gente for fazer, vai ficar extremamente grande, tá? Então, a gente vai dar umas diminuidinhas aqui, ó. Então, assim, a cada quatro ou cinco, vocês dão uma invertida. Então, ó, quer ver, ó? Aqui, deixa eu ver aqui, ó, dois, deixa eu fazer isso aqui direito. No espaço, ó. Fiz dois aqui, ó. Um em cima do ponto alto, um no espaço, um em cima do ponto alto. Então, no segundo, um espaço, um em cima do ponto alto, corrente. Três, né? Um no espaço, um em cima do ponto alto, corrente. Então, aqui a gente já pode dar uma invertida, tá? Então, faz um em cima do ponto alto, um no espaço, corrente. Pula e já vai para o espaço, tá? Então, a gente faz isso. A cada mais ou menos quatro que a gente fizer aqui, a gente dá uma invertida, tá? Ao invés de fazer no espaço, ó, vou fazer de novo. Tô fazendo um no espaço, um em cima do ponto alto, corrente. Um no espaço, um em cima do ponto alto, corrente. Um no espaço, um em cima do ponto alto, corrente. Agora eu vou inverter, ó. Um em cima do ponto alto, um no espaço. Corrente. Um no espaço, um no ponto alto. Tá vendo? Eu já dei uma diminuidinha. Senão, é como eu falei, a alça, ela vai, essa saia vai ficar extremamente grande, né? E a gente não quer isso. A gente quer que fica um tamanho legal, tá? Então, a gente vai fazendo isso até chegar aqui, tá? Aí depois a gente volta e eu vou mostrar pra vocês como continua. Cheguei aqui no final, tá? Tô lembrando que era dois pontos baixos e uma corrente, tá? Agora a gente vai andar aqui até chegar no primeiro espacinho de corrente. E vamos fazer aquele mesmo ponto que a gente fez nas outras peças, tá? Vou relembrar. É um V, três, quatro, cinco correntes. No mesmo lugar a gente vai fazer um ponto alto, tornando-se assim um V. Vamos aqui fazer um V no próximo espaço de uma corrente. Ponto alto, duas correntes, ponto alto. Esse é o nosso V, tá? Ponto alto, duas correntes, ponto alto. É isso que a gente vai fazer agora, tá? Em cada espacinho de corrente, a gente vai colocar um V. Eu vou fazer dessa forma, essa carreira toda, e depois eu retorno pra gente dar continuidade, que a gente vai intercalar os pontos. Bom, agora, essa parte aqui, ela é bem parecida com a da batedeira, tá, gente? Então, agora a gente vai subir uma corrente e aqui dentro a gente vai fazer um ponto baixo, uma corrente. Então, dentro do espaço aqui do V, a gente faz dois pontos baixos, uma corrente, dois pontos baixos. E assim a gente vai indo, a gente vai intercalar. Agora, daqui pra frente, gente, é fácil. É só vocês pegarem o vídeo da batedeira e chegar nessa parte aqui. Vocês vão repetir o mesmo processo, é a mesma coisa. Vão ser sete carreiras de V intercaladas por carreiras de ponto baixo, tá? E depois que terminar essa carreira de ponto baixo, vai vir as carreiras de. Vou mostrar aqui na outra peça aqui, ó. Já pronta, tá? Essa aqui é a da batedeira. Eu fiz sete carreiras de Vs intercaladas, ó. Vou mostrar de assim, né? Ó, carreiras de V intercaladas com a de ponto baixo. Quando chegou aqui, terminei com a de ponto baixo. Aí, eu fiz a primeira carreira, bloquinhos de três correntes separados por uma corrente. De três pontos altos separados por uma corrente. E depois, os bloquinhos são de quatro pontos altos, tá? Vão ser cinco carreiras no total. O bico vai ser o mesmo. Aqui também vai ser a mesma coisa. Só vai mudar mesmo esse início aqui, tá bom? Eu vou finalizar toda a minha peça, tá? E vou trazer ela depois aqui para vocês verem pronta, tá? Para vocês verem a diferença de tamanho de uma para outra ali, tá bom? Então vamos lá.
Bom, pessoal, terminei a peça. Olha como ela ficou. Ela vai ficar dessa forma, ó, tá? E aqui, ó, é o outro, para vocês verem a diferença de tamanho, ó. Vou colocar aqui um em cima do outro. Eles têm a mesma altura, mas são menores, ó. Tá vendo? Aqui é o da batedeira, aqui é o da cafeteira, certo? Bom, gente, espero que vocês tenham gostado, tá? Se vocês gostaram, vocês clicam aí no gostei, compartilha o vídeo, se inscreve no canal, porque a gente sempre vai estar postando novas videoaulas aí, tá bom? Grande abraço e até a próxima!